Olá você, estamos com mais uma edição de Uniguaçu no ar para você. Nós estamos trazendo as informações das nossas faculdades integradas Vale do Iguaçu, da nossa Uniguaçu. Vale a pena você interagir e acompanhar realmente esta evolução do dia a dia da nossa Uniguaçu. Acompanhe por gentileza. Olá pessoal, tudo bem? Estamos aqui com a professora Rosiana Eda Stout, que é professora do curso de agronomia da disciplina de gestão ambiental entre fitopatologia e microbiologia, não é mesmo, professora? Sim. E hoje a professora Rosiana fala com vocês como coordenadora do Núcleo de Políticas Ambientais da Uniguaçu. Como vai, professora? Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Uma semana bastante trabalhosa, semana do bastante meio ambiente. Bastante agitada. Professora Rosiana coordenando dentro do Núcleo de Políticas Ambientais a semana do meio ambiente da Uniguaçu. Professora, qual é o enfoque que essa semana está dando? Então, nós temos a primeira semana do meio ambiente na Uniguaçu, com a preocupação de trazer as questões do meio ambiente mais para a reflexão de todos os alunos, de todos os cursos da faculdade. Nós temos desde o ano passado instituído o Núcleo de Políticas Ambientais, que tenta congregar as ações que já eram desenvolvidas pelos cursos, né? Nós podemos falar da agronomia com, sim, várias atividades, pensando na educação ambiental das pessoas, das crianças. Na preservação desse ambiente que está aí ao nosso redor. Isso, na criação de uma consciência, né, que vise melhorar o meio ambiente em que nós vivemos. E, então, nesta semana, nós estamos com atividades bastante variadas. Não foi escolhido um tema, nós trouxemos vários temas para serem debatidos num primeiro momento. E nós tivemos na segunda-feira, né, por exemplo, uma palestra que trabalhou bastante com a valorização dos conhecimentos e dos saberes populares. Até essa questão importante, que nessa palestra com um doutor em desenvolvimento e meio ambiente, o professor Nicolas, trabalhou a questão dos territórios, dos saberes assim, tradicionais de cada uma das regiões. Tradicionais e de como a evolução da ciência foi deixando para trás e menosprezando conhecimentos importantes, né? Um deles é o uso das plantas medicinais, que ontem, inclusive, nós tivemos um dia todo de atividades voltadas apenas para plantas medicinais. Foi um dia muito proveitoso, que nos mostrou a importância de conservar essas espécies. E nós ouvimos relatos das pessoas que muitas dessas plantas que são usadas como medicamentos pela sabedoria popular, sim, hoje estão sendo difíceis de encontrar na natureza. Ah, difíceis de encontrar e muitas delas apoderadas por grandes laboratórios, por grandes empresas, e as pessoas que guardaram esse rico conhecimento acabam não tendo acesso a esse patrimônio de conhecimento, a esse fitoterápico, que pode sim auxiliar lá no tratamento de um leve distúrbio, de algum problema em casa. E até uma coisa interessante, né, professora, que foi comentado ontem, os quintais foram cimentados. Não tem mais quintal nas casas, as pessoas têm que ir para a farmácia porque não tem mais nem uma ervazinha para um chá. Isto, né, que são as chamadas plantas espontâneas, né, que elas nascem nos ambientes. E muitas vezes as práticas agrícolas e mesmo as urbanas, né, visam destruir essas plantas. Então, e elas são, a maioria delas, se não for 100%, tem propriedades medicinais, muitas ainda não estudadas, não descobertas. E como você comentou, muitos dos medicamentos são extraídos de plantas, né? E esse conhecimento, a pesquisa, o que foi comprovado pela pesquisa, partiu de um conhecimento da sabedoria popular, né? Então, muitas vezes, esse conhecimento foi apropriado, né, e não foi repassado um valor, que um retorno que esse conhecimento gerou para a comunidade. Bom, professora, na quarta-feira, dia 5, dia mundial do meio ambiente, nós temos uma palestra que é uma palestra central. Quem vem palestrar e qual é o tema dessa quarta-feira? Então, hoje, né, que é o Dia Mundial do Meio Ambiente, né, que ele existe desde 1972, né, e ele, nesse dia de hoje, então, nós temos o palestrante Cleverson Andreoli, que vem de Curitiba para trabalhar conosco desde as questões, desde a evolução planetária até a difícil situação ambiental que nós chegamos hoje, fazer uma retrospectiva e nos dar um cenário de previsões
futuras de, se nós continuarmos nesse ritmo de consumo, de desenvolvimento, onde nós poderemos chegar se nós não tomarmos medidas e ações que mais conscientes com relação ao uso dos recursos naturais. Bom, e encerrando essa semana, encerrando o ciclo de palestras, o encerramento oficial vai ser lá no domingo com uma trilha ecológica, né? Mas dentro dessas discussões acadêmicas, na quinta-feira, qual é a programação? Na quinta-feira nós temos à noite um compartilhamento de experiências de diversos cursos, onde nós vamos trazer o que cada curso está fazendo ou pretende fazer, o que já tem feito, o que fará, né, para trabalharmos a multidisciplinaridade da questão do meio ambiente. Bom, como comentei, nós fechamos essa semana, uma semana bastante diversificada, trazendo muita discussão. Acho que assim, um crescimento do acadêmico, um crescimento da população em geral que está participando dessa semana, nós fechamos ela com uma trilha ecológica para conhecer algumas belezas naturais, alguns cenários aqui da região, coordenado pelo curso de Educação Física, sim, não é mesmo? Isso. E a valorização da preservação desses espaços, que muitos deles podem ser explorados de uma forma consciente, né, tranquila, explorado de forma, na forma do turismo rural. Sim, sem danificar, sem agredir, mudar, simplesmente conhecendo e reabastecendo as nossas baterias com uma energia bastante positiva, bastante importante para o nosso dia a dia de correria. Que até nós comentávamos com alguns professores e acadêmicos, muitas vezes nós cimentamos os quintais para ter menos serviço em casa. Tendo menos serviço em casa, você não tem aquele labor, aquele trabalho. Aquele trabalho que desestressa, aquele trabalho do contato com a terra, que energiza, sim, não é mesmo? Então vamos energizar nessa caminhada, nessa trilha ecológica com o curso de Educação Física. Sim, e é importante que o que nós estamos discutindo nesta semana, que não seja somente nesta semana, e as atividades do Núcleo de Políticas Ambientais irá continuar ao longo de todo o ano com propostas e atividades, e que todos os cursos sintam-se motivados a participar, cada um dentro da sua habilidade, do seu conhecimento, contribuindo, né, com todo esse trabalho que nós pretendemos fazer aqui na Uniguaçu com relação ao meio ambiente. Obrigada, professora, e sucesso na semana acadêmica, na semana de meio ambiente, já está tendo. E uma coisa importante até para frisarmos, o nível dos palestrantes que estão participando são professores, a maioria deles engenheiros agrônomos, porque trabalham mais fortemente essa questão ambiental, todos doutores em suas áreas de conhecimento e também com experiência de vivência de campo, não só a experiência acadêmica de pesquisa, mas muita experiência do dia a dia, da realidade da nossa região e de várias outras do nosso país e até mesmo do nosso planeta. Certo. Obrigada, professora. Obrigado, pessoal. Até mais. Esta evolução que você acabou de observar, acompanhar aqui para a nossa importância é de muita importância. Porque você acompanha este processo evolutivo, de evolução da nossa instituição, da nossa Uniguaçu. É importante que você saiba que nós aqui levamos o ensino para valer e o nosso compromisso é social. Até mais. Tchauzão. Muito obrigado. Até mais. Tchau, tchau.